Olá, como está? Tudo bem? Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao nosso encontro aqui pelo canal Eviva e que a paz do Senhor esteja sempre com você. E a palavra de Deus para este domingo está no Salmo 73, versículo 26. O meu corpo e o meu coração poderão fraquejar, mas Deus é a força do meu coração e a minha herança para sempre. Meu querido, minha querida, sabemos que vivemos momentos difíceis, de dores, de lágrimas, e somos desafiados o tempo todo na vida a levantarmos, a recomeçarmos. Eu quero dizer para você que, por pior que seja a situação, por mais dramática que seja a realidade, Deus está presente, Ele tem o controle de todas as coisas. E Ele é poderoso para fortalecer os seus braços, para você se levantar e continuar essa jornada. Porque assim como Deus agiu no passado, Ele vai agir no presente. Assim como Ele foi fiel em nos preservar até aqui, ah, tenha certeza, Ele há de nos conduzir em triunfo daqui para frente. Primeiro, devemos ter bom ânimo. Sim, tem de bom ânimo. E deixa eu lhe dizer uma coisa com muito carinho para você. O desânimo é uma coisa terrível e é contagioso. O desânimo é a incapacidade de prosseguir mesmo diante das promessas de Deus. E tem gente que tem um desânimo crônico. Tem gente que já está desanimado até mesmo antes de receber o desafio. Mas eu quero que você não permita que o desânimo tome conta do seu ser, da sua vida. Não desanime não. Não desista de você nem de nada. Não desista do seu casamento, não desista de seus filhos. Não desista da sua família. Não desista do nosso país, não desista. É hora de recomeçar todos juntos, com muita fé, com muita força. É hora de pôr os nossos olhos em Deus. É hora de ter esperança, é hora de crer que Deus está no controle de tudo. Você precisa crer nas promessas do Senhor, que Ele é contigo. Deus é fiel, a sua palavra não muda, as suas promessas não caducam. E Ele é poderoso para tirar você do fundo do poço, reverter esse cenário de cinza e colocar nos seus lábios um cântico de vitória. Não olhe à circunstância, olhe para Deus. Ele é maior do que a circunstância. Ele é poderoso para conduzir você em triunfo, apesar da crise que ronda, que encurrala, que empareda você. É tempo de prosseguir, é tempo de avançar. Então ande de acordo com a palavra de Deus, seja fiel a Ele. Valorize os absolutos de Deus na sua vida, no seu casamento, na sua família, na sua vida espiritual. Não se renda a esse relativismo terrível do mundo, que está destruindo, eliminando os valores da nossa sociedade. Por isso, nunca se esqueça que Deus tem sim para você uma vida maiúscula, maravilhosa e abundante. Amém? Agora eu lhe convido com muita alegria, com muita fé, para vivenciarmos este nosso momento especial de oração. Ó Senhor, obrigado por mais este novo dia. Obrigado pela oportunidade, Senhor, de viver mais um novo dia. E meu Senhor, meu Deus, meu Pai amado, meu amigo, abandono tudo nas Tuas mãos, sabendo que o Senhor fará as coisas antes, mais e melhor. Eu creio. Por isso, Senhor, em Tuas mãos eu entrego o presente, o passado, o futuro, o pequeno e o grande, o temporal e o eterno. Quero, Senhor, cada vez mais descansar em Ti, pois é um Pai cheio de ternura, de infinito amor. E lhe chamo, Pai, muitas vezes, no silêncio da minha alma, vem em meu auxílio. Vem, Senhor, me amparar. Eu quero, e como eu quero sentir sempre orgulho por ser privilegiado
em ser um de seus filhos. Meu Pai amado, a Ti eu clamo. Dentro de mim, muitas vezes, as dificuldades, as incertezas, o medo, gera em mim escuridão, isto tudo por esquecer que somente em Ti encontro a luz. Em certos momentos, até posso estar sozinho, mas Tu não me abandonas. Quando estiver desanimado, em Ti encontrarei auxílio. Quando estiver inquieto, em Ti encontro a paz. Quando dentro de mim houver amargura, em Ti encontrarei doçura. Me perdoa, Senhor, me perdoa por muitas vezes não compreender Teus planos, mas somente Tu conheces o melhor caminho. Amém. Muito obrigado pela agradável companhia. Não se esqueça, deixe o seu like neste vídeo e também compartilhe a mensagem de hoje. Assim, um grande abraço, que o Senhor sempre te proteja e ilumine, e até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir. E um ótimo dia!